Tem os dois uma mordaça e uma venda nos olhos. Portanto, ninguém fala nem vê. Mas à espera que eu te responda, não? Deve estar à espera que um gajo lhe responda. Foda-se. Se tem uma mordaça e uma venda nos olhos. Ai. Tem os dois comida, não tem? Não vos falta nada. Estou com um bocado de fome de cedo. Mas Estão os dois então. bem? Estou bem, estou bem. Estou com um bocado de fome de cedo. Está bem? Se... Não. Estou só um bocado vulnerável. Olhem, quando vocês tiverem fome, digam. Tenho um bocado de fome de cedo. Aí o companheiro ao lado tem fome e sede. Cuidado. Um moleque chinês. É um moleque chinês. Ai, que caralho. Oh, sim. Vou levantar. Está muito barulho. Estou a ouvir o outro do outro lado. É capaz de estar bugado. Eu não estou a ouvir ninguém. Vamos lá, isso. Quietinho. Tem fome e sede, certo? Ai, Jesus. Ali, carrega no L para tirares o vermelho, mete no amarelo ou no verde. Obrigado. Nada. Assim já não ouves o que eles estão a falar do lado do outro lado. Sabemos o que é que eles vão fazer. Em princípio, se a gente ficar aqui quietinhos, nada nos acontece. Vamos lá ver. Amigo, estou a ouvir um helicóptero, está tudo bem lá fora.
Ai, um noob na cidade dá nisto. Fui sequestrado para um assalto a uma lojinha de conveniência. Pelo amor de Deus. É se fosse um assalto a um banco. Furaram-me os pneus do carro. Levante-me. Como é que eu me levanto, amigo? Barra capa outra Mental vez? X, mental X. Meto o quê? Desculpa. Bora, venha. Bora, minha frente. Ai ai, não me faça mal. Afaste-se da porta. Oi, eu sou homem, eu estou desarmado, vou ficar com os fãs, atenção. Nós. Socorro! Ai, que caralho. Podemos ir? Fiquei dentro, fiquei dentro. Ok, amigo, ok. Sacanas, pá. Venham cá para fora, venham cá para fora. Deixa-me só revistar os dois. Deixa-me ver se você. Tá bom, sim senhora. Do lago no código. Siga, vamos lá. Muito bem, vai, até já. Nada, homem. Amigo, a gente precisa de leia, amigo! Ai, Jesus! Ainda por cima tem o meu carro nos apreendido. E o meu carro ficou lá para o fundo. Sei lá, nem sei se foi para ali, se foi para ali. Com o pneu furado. É no B. Ah, minzinha, tenho que ir a correr até o meu carro. Ai, Jesus. Não dá. Não dá? No B, no B. Fica quieto. Carrega só no B. Olha ali. Não, não, não. Só no B. Não, não carregues no rato. Cuidado que é para não... Cuidado que é para não me dares uma pera, hein? Não, é só no B. Clica só no B. Só no B. Olha. Vês? Ali vão baixo. Estou a clicar no bem, não dá. Estás a apontar. Estás a apontar. Já tem obrigado. Nada. Ai. Bem. Vamos correr. Vamos ir até à beira dos bombeiros para ver se eles nos dão bolé. Não sei se eles nos dão boleia, mas eu já nem sei onde tenho o meu carro. Ai, Jesus.
pode-nos dar boleia? Precisa de alguma coisa? Oh, amigo, a gente fomos assaltados ali. Reféns, no assalto. Isso ali. O Inemi Bombeiros não é táxi, por isso vão ter que chamar um Uber. Ok, ok, obrigadíssimo então. Nada. Um bom serviço, sim. Ai, os sacanas roubaram o telemóvel, filhos da... Pip! Eles roubaram-te o telemóvel também! Roubaram? Sacanas, pá! Não roubaram, eu também já não tinha que me roubado. Palhaços para aqueles gajos, meu. Estou mesmo a ver, estou a comprar isto e depois sou assaltado outra vez. Foda-se. Ai. Ninguém me atende. Lá vou eu correr. Zinga. Onde é que é os apreendidos aqui? O meu carro deve estar nos apreendidos. É aqui. Primeiro vou ali arranjar as sobrancelhas. Tenho as sobrancelhas um bocado para ofedidos. Ai ai!
Aquelas barbas compridas. What the fuck? E também da barba 10, não dá mais. Foda-se. Ah, perdi tudo, what the fuck, não pus as cenas bem. Esqueci-me de aceitar. Ok. Ora. Era esta não. Está feito. Caralho, pá. Farto de ser assaltado. Ontem foram duas vezes. Ei, a sério.